paz do Senhor, povo de Deus, nós estamos aqui com ele no sétimo dia de congresso. Gente, debaixo de glória, vocês não têm noção do que foi hoje. Pastor Jonathan Carlos. E aí, pastor, o que o senhor tem a dizer sobre hoje, né? Tô sem palavras. Na verdade, não é nada por mim, é tudo para ele, por ele. E, na verdade, foi Deus quem derramou a glória dele aqui hoje. Nós vimos crianças chorando, se derramando na glória, crianças de 7, 8 anos, pessoas sobrecarregadas da glória de Deus, gente saindo carregada, gente se derramando, se jogando no chão, mas tudo isso é a glória de Deus. Quem é a mãe de Deus? Quem é o pai de Deus? Quem criou Deus? Me responde se você puder. Sobe nesse altar, cata o microfone da minha mão e me explica de onde ele veio. Me explica quem criou ele. Se você conseguir entender na limitação das nossas mentes, então entenda, ninguém criou Deus. Ele sempre existiu. Ninguém disse, haja Deus. Não, ele sempre esteve lá. E isto é tão forte de se pensar. E atravessando o tempo, ao mesmo tempo que ele está aqui no hoje, recebendo a tua adoração. Ai, eu gosto muito de pensar isso, papai. Ele também está no teu ontem. Aí imagina Deus no ontem olhando para o hoje, mas também já está no teu amanhã. Já está na tua semana que vem, já está no teu mês que vem. Eu gosto de dizer acerca daquele versículo. Quem aqui que nunca leu que ele quebra o arco? Ele corta a lança. Ele queima os carros no fogo. Nunca parou para pensar o porquê? É porque tu não chegou no amanhã, mas ele já está lá. É, ele entendeu. Tu não chegou no teu mês que vem, mas ele já está lá no teu mês que vem. Era como se ele estivesse lá no teu amanhã dizendo, olha, pode chegar que eu já estou preparando tudo para tu pisar o pé aqui. Aí eu não sei se vocês já viveram isso, de vir profeta marchando no meio da igreja, botar a mão no teu ombro, ou pegar nas tuas mãos e dizer, eis que eu sou Deus que te dou livramento na terra. Aí tu olha, da onde que eu não vi? Da onde que eu não sei? Da onde que eu nunca fiquei sabendo? Onde que Deus cortou se eu não vi a bala perdida? Onde que Deus cortou se eu não vi assalto nenhum? Como que Deus guardou se eu nunca vi carro capotar? Como é que Deus me sustentou se eu nunca vi a doença chegar? É que tu não entendeu, tu tá no hoje, mas ele já tá no amanhã. É por isso que ele quebra o arco. Porque o arco lança a flecha. Ele poderia quebrar a flecha. Mas a flecha é a consequência do arco. Então ele não quebra a consequência, ele quebra a origem da consequência. Ele já chegou na frente. Ele corta a lança. Ele poderia deixar a lança entrar, te ferir. E eu sei que ele cura. Depois ele poderia vir com bálsamo e curar você. Só que ele é tão poderoso que antes da lança te fazer ferida, ele vai na lança e quebra ela. Ele é tão forte, meu irmão, que ele queima os carros no fogo. Porque sem carro, o cavalo vai puxar o quê? Ele já chega na frente. Já arrebenta tudo com o poder dele. É por isso que eu gosto de pensar que quem é Satanás diante do nosso Deus? É apenas uma serpente balançando o rabo que já teve a cabeça amassada. A vitória já é nossa em nome de Jesus. Eu não sei que negócio é esse. De diabo falar que vai destruir tua casa, quebrar tua família, arrebentar tua parentela, amarrar tudo. Eu acho que ele esqueceu quem é o teu Deus. Eu vou explicar para quem esqueceu aqui dentro e para Satanás que está tentando. Ele quebra o arco, corta a lança e queima carro no fogo. Demônio cai por terra agora em nome de Jesus. Laço de morte está quebrado em nome de Jesus. Maldição hereditária quebra em nome de Jesus. A muralha cai por terra em nome de Jesus, corrente quebra em nome de Jesus. Eu vou abrir a boca para dizer: nosso Deus é maior. Eu vou liberar para você da glória se você quiser. Ele está aqui dentro. E quem quiser adorar a esse Deus, eu vou te dar 10. Olha, até criança está dando glória. Tem adulto que não faz nada. Olha para essas crianças aqui adorando. Eu vou te dar 10 segundos para tu abrir a boca. Eu vou dar um gole na água aqui para maciar minha voz. Daqui a pouco eu prego de novo, vai dar glória pro teu Deus, porque foi guerra travada para tu chegar nesta casa. O que ele não te deu de livramento para você tá aqui dentro adorando.
não. Daqui a pouco eu prego. Levanta a mão, daqui a pouco eu prego de novo. Não abaixe ela. Uma graça vai repousar dentro desta casa. E uma glória vai renovar vasos agora. Só Deus sabe como esses crentes chegaram aqui hoje. Mas Deus te arrastou da tua casa pelos teus cabelos para te informar. Diabo não é poderoso contra a tua vida. Eu sou maior. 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 Olha lá como é que Deus está renovando, olha como é que Deus está transbordando. Abre a boca e pega essa glória aí na tua vida. Eita, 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 é manantro, é bacalavaraça. Deus quer dar a algumas pessoas aqui dentro algo que nunca sentiram em toda a vida. Deus quer presentear vocês aqui hoje. E se eu fosse vocês, eu me entregaria como nunca me entreguei. Antes do findar desta mensagem, há uma glória que se aproxima desta casa. Eu vejo uma nuvem. Vai ter gente que vai me chamar de maluco depois, mas deixa. Eu estou olhando para esse teto, eu estou vendo ele pegando fogo. E tem bola de fogo que desce no meio da igreja assim. Meu Deus, olha as crianças ali. Não, se tu falar que isso aqui é forçação, eu largo o microfone e vou para casa. Olha as crianças adorando a Deus. Que pecado há nessas crianças? Isto é a glória. Olha lá. Olha lá, olha lá, olha aí, olha como é que Deus renova o povo dele. Ou se a trombeta tocasse agora, ou se esse culto continuasse na glória, ou se Jesus voltasse nas nuvens agora, ou se o arrebatamento acontecesse agora, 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 agora. Quiser voltar, volta, Jesus, estamos preparados. Olha lá. Meu Deus, segura o povo lá na galeria, senão eles caem para baixo. Eu mando o remidrica lá, banda, banda, da, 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 da. É varão! Olha o varão tomando os jovens. Olha o varão tomando os anciãos. Meu Deus, olha ali que coisa linda, pastores. Aquela criança saiu de lá de trás. Ela veio correndo e abraçou outra criança ali, olha lá. Olha como é que Deus está renovando a vida daqueles dois jovenzinhos ali. Estão sonhando, profetizando. Estão cheios da glória. Eu vou fazer uma loucura aqui. Eu gosto. É desafio. Porque talvez tenha alguém olhando na internet, ou alguém aqui dentro, e dizendo assim: é emoção dos instrumentos, é emoção do pregador que gritou. Ah, é? Para que te seja provado que não é por causa de mim, para que te seja provado que não é por causa dos instrumentistas que Deus está usando. Vamos parar tudo, meus amigos. Eu paro de falar também.
Se é de homem, acaba agora. Se é tu, Senhor, dá um sinal terrível de glória no meio da ADCEP. Anto que tebe da calandro, tebe da cata. Alamanubi da calamandro, tebe da varaça. Eu sinto a presença do dono da glória em nosso meio. Ele decidiu se mover para dentro desta casa hoje. Em nome de Jesus, coloque as tuas mãos em forma de receber aí. Meu Deus, outro dia eu volto para pregar mais. Outro dia eu volto para pregar mais. Coloque a mão em forma de receber aí. Agora, isto deste jeito. Deus se move aonde é adorado. Ele não é obrigado a se mover aonde não é adorado. Eu te convido a liberar a maior adoração da tua vida. O teu melhor glória, o teu melhor aleluia. Deixa o Espírito te possuir agora. Deixa esse varão te tomar. Entra nesse manto de mistério com ele. Enquanto tu adora que ele visita a tua casa, visita teu lar. Diabo vai bater em retirada. Eu convido a igreja a entrar na guerra. Entra na guerra. Entra na guerra. Entra na guerra. Crente não guerreia com revólver nem faca. Crente guerreia no glória, no aleluia, na oração, é no clamor, é no jejum. Cadê os guerreiros? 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 Meu Deus, olha Deus tomando as crianças na marcha ali. Dá lugar mesmo. Ninguém tem nada com a tua vida. Ninguém tem direito de passar cordel em você. Abre a boca e adora. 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 A glória dele está aqui. Se eu fosse tu, já ia treinando para entrar no céu. Vai treinando. Vai treinando. Se está assim na terra, minha varoa, imagina quando chegar no céu, minha vaza. Olha o que, que Deus está fazendo lá na rua. Olha lá. Meu Deus, a glória de Deus está pegando lá na rua. Eita. Eita. Varão de mistério. Para quem acha que isso é de homens, deixa eu lhe dizer algo do céu agora. Você nunca se perguntou para que o trono tem roda, não? Tem roda para se mover. Para que Deus se move? Para que ele se apresenta numa casa como essa? Para que é que ele se move num congresso como esse? Para se cumprir o que está em João 4. Jesus conversando com a mulher samaritana. Quem é verdadeiro adorador? Quem adora aqui ou em Jerusalém? Jesus abre a boca e fala nem aqui nem lá. Quem é, é aonde estiver. Não precisa de localização geográfica. Jesus termina dizendo: minha varoa, minha filha, eis que vai chegar o tempo e já é chegado,
em que o Pai procura aqueles que o adoram em espírito e em verdade. Eu imagino o pastor Eliseu, meu amigo, Deus sentado no trono agora, assim, e Deus olhando para a terra e dizendo: eu me movo, mas eu também estou procurando. Imagine ele passando o olho dentro da ADCEP agora e dizendo assim: meu trono se move, eu estou procurando. Se ele encontrar, o trono se move aqui para dentro agora. Eu quero lhe convidar a chamar o trono de Deus para dentro da ADCEP. Meu vovô dizia: culto só é ruim se você quiser, porque não é sentir para dar glória, não é sentir para adorar, é adorar para o trono chegar e você poder sentir. Hoje o diabo vai se arrepender, pastor Eliseu, de ter se levantado contra a crente nessa terra. Está preparado para receber a glória de Deus? Está preparado para receber a glória de Deus? Levantai as vossas mãos agora. Levantai as vossas mãos agora. Eis que vem entrando um varão lá na porta. Que varão é esse, pregador? Abriu a porta. E levantai as vossas cabeças, para que entre o Rei da Glória. O Rei da Glória se apresenta entre nós hoje. Só sai do mesmo jeito quem quer. Só sai vazio quem quer. Mas quem quer receber a porção dobrada, a hora é agora. Vai ser um minuto de guerra. Vai ser um minuto de peleja. Vai ser um minuto de adoração. Eu vou largar o microfone de novo. É um minuto adorando e trazendo a glória de Deus aqui para dentro. Se você quiser, eu te ajudo. Quer que eu conto? Eu conto então. 59, 58, 57, 56. É um minuto. 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45. É um minuto de glória. 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, se prepare. 35, tem uma glória chegando. 34, 33, tem uma nuvem se aproximando deste recinto. 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 20, meu Deus, olha isso aqui. 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Olha a nuvem que chega. Olha a nuvem que chega. Olha a nuvem que chega. Entra na nuvem. Entra na nuvem. Entra na nuvem. É 7. É 6. É 5. É 4. Estão preparados? É 3. É 2. Só quem é verdadeiro adorador, abri as vossas bocas. Recebam da glória de Deus. Já. Espírito, Espírito, que nasce com, que nasce com fogo, que nasce, pega, pega, vem comer, vem, vem. Ave, e enche-me de novo, e enche-me, e enche-me, ata. Espírito, Espírito, que desce como fogo, fogo santo, vem como Pentecoste, e enche-me de novo. E esse é o som, carpinteiro batendo a porta,
Enquanto o carpinteiro batendo a porta, batendo a porta, batendo a porta, batendo a porta. E esse é o som do carpinteiro batendo a porta. Como eu amo esse nome, como eu amo seu nome. Tens o nome mais lindo que eu conheço. Como eu amo seu nome. Como eu amo seu nome. Tens o nome mais lindo, mais lindo, mais lindo, mais lindo. Esse é o som, esse é o som. Como eu amo seu nome. Como eu amo esse nome. Como eu amo seu nome. Oh, oh, oh. Como eu amo seu nome. Tens o nome mais lindo que eu conheço. E esse é o som do carpinteiro batendo na porta. Esse é o som do carpinteiro batendo a porta. Meu Deus, meu Deus. Quem está sentado e puder ficar de pé, fique de pé agora. Fique de pé. Deus fará algo nesta casa que vai marcar a história desta igreja. Mano, remando me tegta. Um presente vos é dado do céu hoje, diz o Senhor a Deus na boca deste humilde servo. Recebam forças para caminhar até o toque da trombeta. Recebam da minha glória e do meu poder. Acaso a minha mão está recolhida? Acaso não posso fazer o que quero e mover do jeito que quero? Recebam, pois difíceis são os tempos na face da terra. Mas eu digo que aos meus eu tenho guardado nestes tempos. E neste último tempo, diz o Senhor, ao povo que está na terra, levantarei de dentro de um povo, um outro povo, que vai gritar aos quatro cantos antes do toque, que eu ainda sou o Senhor que reino no universo. A glória e o poder são meus, e os homens conhecerão aquele que está sentado no trono. Preparai as vossas bocas e atinai os vossos ouvidos. Preparai as vossas visões, porque verão coisas inefáveis. Farei surpresas e sustos nas nações da terra, mas aos meus eu tenho guardado nesta terra. Eu vos digo, meus filhos e minhas filhas, se preparem para um grande avivamento, porque do Brasil eu levantarei profetas e profetisas às nações da terra. Esta promessa eu não arranco das vossas cabeças. É do Brasil que eu retirarei um grande avivamento que vai tomar toda a face deste globo. E preparai, porque está muito perto, muito perto, muito perto. A trombeta já está pronta. A boca que a tocará já tomou ar. A porta já está preparada para abrir. O Espírito já está pronto para arrancarmos desta terra. Preparai, endireitai as vossas veredas, entrai no caminho da justiça, atinai os vossos prumos. Eu sou Deus que cumpro com a minha palavra, para que saibam que eu sou Deus quem falo, e não o homem dele mesmo. Darei um sinal de glória de maneira dobrada nesta casa. Pensa que viu a minha glória até agora? Preparai, porque vai sair gente carregada daqui. Preparai, porque vai ter gente aprumada. Vai ter gente saindo de carro carregada. Eu anestesiarei corpos aqui esta noite. Vocês receberão da minha glória como nunca receberam na face.
face da terra. Preparai, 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 preparai. Sou eu Deus que falo na terra. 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 E quem tem ouvidos para ouvir, que ouça o que o meu Espírito diz a esta igreja. Eu enviarei meu Filho amado, e ele vos raptará desta terra. Preparai os vossos corações, porque a minha glória, o meu poder, a minha presença, a minha autoridade toma de uma maneira sobrenatural esta casa. Agora, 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 agora. Se eu não tenho pra onde voltar, só tenho você, Deus. Palavra de vida eterna, pra onde eu irei? Se não tenho, se eu não tenho pra onde voltar, eu só tenho você, Deus. Palavra, então me tira o medo. Meu Deus, eu tô vendo crianças chorando. Não, aquele ali deve ter uns 8 anos de idade. Aquele outro ali deve ter uns 7. E eu quero parar. Mas o Espírito de Deus quer derramar um presente sobre vós agora. Quem tem coragem, eu não sei, não vai caber aqui na frente, Jesus. Não vai, Jesus. Então tá bom, Jesus. Descerá sobre vós o Espírito de Deus como nunca antes. Quem não é batizado ou ainda não recebeu o dom de línguas, Jesus quer lhe selar agora. Quem quer receber dons da parte de Deus, a hora é agora. Quem está cheio, mas quer transbordar, porque está dizendo: Deus, eu já tenho, mas eu quero transbordar, eu quero mais. A hora é agora. Se você puder e quiser, procure alguém do seu lado aí, na sua direita ou na sua esquerda, porque não vai caber aqui na frente se todo mundo vier. Mas em grupo de 2, ou em grupo de 3, ou em grupo de 4. Em grupo de 2, de 3 ou de 4, aí onde você estiver. Moça com moça e moço com moço, para não dar problema. Você vai se juntar com esta pessoa agora. Eu entendo que eu não recebo para mim mesmo, varoa. Eu recebo para transbordar para a vida de outros. Então é muito egoísmo eu receber e levar para casa. Você vai transbordar para a vida de quem está do teu lado agora. O Espírito de Deus vai começar a batizar pessoas no meio da igreja, no meio do povo agora. E você vai ministrar sobre a vida de quem está do teu lado aí. Procure agora. Se quiser sair do teu lugar, pode sair. Se Deus está lhe movendo a outra pessoa que está em outra carreira de banco, você tem esta liberdade agora. Isto é porque não vai caber aqui na frente. Mas o Espírito de Deus que trabalha aqui, trabalha aí também. Procure alguém aí do seu lado agora. Olha como é que a juventude é ligeira. Olha lá. Os jovens já entenderam. Já puxou ali, já puxou a outra. É 2 em 2, 3 em 3 e 4 em 4. Vamos, vamos. Olha que coisa linda. Olha as crianças ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6 crianças abraçadas ali para receber mais de Deus agora. Mais 3 jovenzinhos abraçados e mais 2 jovens ali. Isto, as irmãs já entenderam aqui na minha esquerda também. Já estão abraçadas, já estão de mãos dadas. Isto, pode trazer ele, filho. Pode trazer ele aqui na frente. Isto, eu já vou chamar. Pode trazer ele. Isto, procure alguém do teu lado aí agora. Passa a mão por cima do pescoço dele, pega na mão, abraça ele
Isto você vai transbordar para ele e para ela agora. Desta glória e deste poder. Isto não é obrigado, só faz se quiser. Isto pegou na mão, abraçou. Pai. Tá chegando, eu nem fiz ainda. Pode trazer eles, pode trazer as almas aqui pro altar. Pode trazer eles aqui pro altar. Isto, pode trazer eles, varão. Traz ele aqui, traz esse outro, traz eles três aqui. Isto, a glória de Deus é tão terrível, pastores. Eu nem fiz o apelo ainda, eles já vieram aceitar Jesus. Que coisa linda, né, varão? Isto, pode trazer eles aqui pro altar, pode trazer elas. Isto, passa aqui pelo canto deste mistério e traz eles aqui na frente. Tá vindo mais uma vida para Jesus aqui, que coisa linda, Jesus. Isto, eu já vou abrir já a oportunidade, né? Se houver alguém para Jesus, sai do seu lugar e vem correndo pro altar agora, igual eles vieram. Se houver alguém que quer aceitar Jesus, sai correndo e vem agora. Mas você que quer ser renovado, procure alguém perto de você aí. Oh, aleluia. Oh, Jesus. Isto é a glória de Deus, isto é palavra. Isso não é eu não, isso é a palavra de Deus. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 7 vidas para Jesus aqui no altar. Será que há uma 8ª vida para Jesus hoje? Pregador, eu já sou de igreja. Estar na igreja não é ser, não é verdade? Se você sente isso, você tem a liberdade de sair e vir aqui no altar agora. Enquanto você se aproxima do altar, está vindo mais uma vida aqui na minha direita. Pode abrir caminho para elas passarem aí. Se tiver na galeria, pode descer. Se tiver na rua, abre caminho para poder passar e vem correndo para o altar de Deus hoje. Mas não perca esta oportunidade. O trono de Deus está inclinado a Adecep esta noite. Oh, aleluia. Isto, está vindo mais uma vida aqui na minha direita. Eu já perdi a conta, são 10. São 10 vidas. Será que há uma 11ª vida para Jesus aqui hoje? Você tem a liberdade de vir correndo aos pés da cruz agora. Do Deus grandão que está sentado no trono de glória. Enquanto você se aproxima. Tem mais uma aqui que estão me informando. Já são 11 vidas a Cristo. Se houver uma 12ª. Meu Deus, que coisa linda. Está voltando para Jesus hoje, já está sendo renovado. Olha lá. Está chorando. Meu Jesus. Que coisa linda, Jesus. Isso aqui só Deus faz. Que toda honra. Que toda glória. Que todo reconhecimento e poder não sejam colocados nos meus ombros esta noite. Se houver alguém que saia daqui dizendo: pregador Jonathan é o cara, eu pego este elogio e transfiro para Deus agora. A glória é dele, a honra é dele, o louvor é dele. Aleluia. Está colado com alguém aí? Eu quero orar por você agora. Nós vamos orar por estas vidas que estão aqui na frente. E eu devolvo o microfone a quem é de direito agora. Enquanto nós oramos por eles, orarei pelas vossas vidas também. Enquanto tu tiver de mão dada com alguém aí, haverá um transbordar de poder, de glória e de unção. Se prepare para sentir o que nunca sentiu. Fechai vossos olhos e oremos por quem está retornando a Cristo agora. Pai eterno de bondade, Deus de poder e de glória, eis estas vidas que se rendem no seu altar e te reconhecem como Salvador, Jesus. Jesus, o que passou, passou, ficou para trás. A partir de hoje começa uma nova história na vida deles. Escreva o nome deles e o nome delas no livro da vida. Senhor, se a trombeta toca agora, eu tenho certeza que eles já estariam no céu conosco,
te adorando por toda a eternidade. Eu entrego estas vidas no altar nas tuas mãos. Perdoa os pecados. Joga no mar do esquecimento. Senhor, entra na casa, na família, na mente, no coração. Arranca tudo aquilo que não provém de ti e renova com a tua autoridade o seu poder. Senhor, eu lhe peço isso no nome de Jesus. Cadeias quebram e demônios perdem autoridade sobre eles agora. Porque quem chegou é maior do que todos os demônios. Senhor, nesta mesma oração, eu quero orar pelos meus irmãos, por esta casa, por esta igreja. Deus, aonde houver alguém ligado dentro deste recinto agora, não precisa encher desligado, Jesus. Desligado está te dizendo que não quer nada. Mas se houver alguém ligado dentro desta casa agora, Senhor, eu lhe peço, entra dentro deste recinto com uma glória dobrada do que tu já entrou agora. Enquanto eles estão de mãos dadas, enquanto elas e eles estão abraçados, comece agora a transbordar entre eles da tua unção. Se há alguém vazio, enche ele, enche ela agora. Enche ele, enche ela agora. Enche ele, enche ela agora. Agora, agora, olha lá, agora, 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 agora. Pega na garra, pegou, olha lá, pegou. Encheu, já encheu. Eu vou subir, tá enchendo até os vasos. Tem muitos desistir. Que Deus vos abençoe. Em nome de Jesus. Amém. Até te encontrar. Eu vou entrar na casa e vou fazer morada. Deus proverá quando azeite e a farinha faltar, quando a minha força se esgota. O quê? Levanta a mão, Deus proverá. Mesmo falho me faz sobre. Levanta a mão pro céu, levanta a mão pro céu. E se teu barco parecer que vai naufragar, está balançando pra lá e pra cá, está causando medo em teu coração, está causando dúvida. Cadê Jesus? Andando sobre as águas. Sou eu dono daqui. E se teu barco parecer que vai naufragar, está balançando, está causando medo, está causando dor. Grita, decepe. Está dando uma ordem para o vento. Sou eu dono do tempo. Sou eu dono daqui, sou eu dono do mar. Sou eu, sou eu, sou eu. Glória a Deus. Vai ficar difícil ir pra casa hoje, hein? Tá valendo a pena, não tá?